Bom, pessoal, aqui é o Leandro Ramos e o assunto da videoaula de hoje é Ghost via rede. Numa primeira aula, vou criar a imagem e na segunda aula vou restaurar a imagem via rede. Eu tenho um ambiente aqui criado dentro do 2003 Server, onde eu já tenho o DHCP distribuindo IP automático na rede e eu vou subir o Ghost Cache, que é um servidor Ghost. Vou clicar duas vezes no executável. Tá aí o Ghost Cache. Vou dar um nome para a sessão, no meu caso vou chamar a sessão de Ramos. Vou informar se eu quero restaurar ou criar a imagem. O primeiro passo é criar a imagem, então está aqui criar a imagem. Aonde eu vou estar armazenando a imagem dentro do servidor, no c:// imagem, a pasta onde eu vou guardar a imagem, / o nome da minha imagem. Vou chamar de MG. Se eu quero criar a imagem da partição ou do disco, no meu caso eu vou criar a imagem do disco inteiro. E vou clicar aqui em aceitar clientes. Agora, num XP, eu vou reiniciar a máquina com o Hyrens Boot, o CD do Hyrens Boot na máquina, para estar subindo o Windows Live CD e chamando o Ghost de dentro do Hyrens. A máquina reiniciou com o CD do Hyrens. Eu vou escolher a opção Mini Windows XP. Eu estou usando o CD do Hyrens 10.4. Vamos aguardar enquanto sobe o Hyrens. Então, está aí o Hyrens Boot. Já iniciou o Windows Live CD. Eu vou clicar duas vezes no ícone Network Support para configurar a placa de rede dentro do meu Hyrens. Lá está configurando, obtendo IP do meu servidor DHCP. Pronto, agora esse ícone aqui mostra que eu já estou com a placa de rede configurada. Vou clicar no menu do lado do relógio do Hyrens. Vou escolher aqui a opção Backup. Ghost 32. Yes. E eu estou subindo o cliente do Ghost. Está aqui o meu cliente. A minha opção agora é Ghost Cache, para estar puxando o servidor, Multicache. Yes. Ele vai perguntar para mim qual é o nome do meu servidor Ghost Cache. O nome da sessão é Ramos, o IP é automático. Vou dar um OK. Ele já mostrou para mim que HD que eu quero fazer. Quero fazer a imagem desse HD, OK. E o método de compressão do arquivo rápido. Yes. Agora, o que está acontecendo? Ele está montando a imagem, criando a imagem do sistema operacional que está nessa máquina e guardando esse arquivo dentro do meu servidor. Vamos lá no servidor? Olha lá, o servidor já está recebendo desse IP 10.0.0.210 a imagem e armazenando essa imagem no HD do servidor. Vamos aguardar enquanto esse procedimento é concluído. Então tá aí, ele concluiu a criação da imagem, vou dar um continue, vou sair aqui do Ghost, yes. Agora, olha lá o servidor, ele diz que a transferência foi completa, vou dar um OK, fechar o Ghost Cache, e vamos dar uma olhada na imagem que foi criada aqui na pasta. Imagem, aqui ó, IMG GHO, tá a imagem na máquina. Para estar baixando o Hyrens Boot, você pode acessar o site www.hyrensbootcd.net e essas outras videoaulas você vê no meu site, professorramos.com.
A continuação dessa videoaula agora, nós vamos fazer o processo inverso. Vamos restaurar a imagem que está no servidor para dentro da estação. E até a próxima.